Começou. Fala, Zuka Bala. Zuka Bala aqui. Agora ficou meio legal assim, né? Eu quero que você bata, eu quero bater uma foto de vocês, e vocês vão bater uma foto minha aqui também. Você filma falando. Só pra isso, né? Acho que por isso. Aí, um casal tirando foto, aí, daqui a pouco, não lembro. Ah, não, você tem que ficar com a minha mãe, com a máquina, aquela que funcionou, tudo botou direto.